Começando mais um vídeo aqui de futebol, galera. E esse é o quadro novo estreando aqui. Quadro do Rossini com um convidado mais que especial, o brabo do YouTube, mano, Renato Garcia. Você é tipo de carro, né? Pode falar assim, de carro. É de vlog, né? Vlog. Mas é mais tipo, pro carro, né? Pro carro. Você curte pra caramba fazer, tipo, drift, essas paradas assim, não é? Acelerar essas paradas comigo, mano. Massa, mano. Então assim, galera, hoje estamos aqui com o Renato Garcia. Vocês já viram ele batendo uma bola com o Juninho aí, não viram? Com certeza. Passou mal. Sério mesmo? E ele falou que você é ruim. Não, velho. Ó, eu sou um dos melhores jogadores do YouTube. Você vai ver isso hoje aqui. Sim. Tá, né, galera? Comenta aqui embaixo. Que eu sou... Você não aqui é brabo, fi. Pode comentar. Bom, Renato, como você é piloto... Vou chamar você de... Pode falar que você é piloto? Ah, vai. Você manja da bolé, pô. Uh-huh. Você faz drift, tipo, cavalinho de pau, essas coisas. Zerinho, não faz? Tudo isso. Certo, certo. Se der um volante na tua mão, você faz tudo isso, não faz? Aham. Uh-huh. Certeza? Absoluto. Certeza, aham. Uh-huh. Trilha também, de carro você faz? Trilha? Tudo. Jet ski, o que for. Tudo. O cara moto. Pilota... Tudo, galera. Então eu tenho alguns desafios aqui pra gente fazer no futebol pro Renato, que tem a ver com isso aí. Tudo. Que tem tudo a ver com o carro. Beleza? Então deixa muito like aqui no vídeo, galera. Vamos começar o quadro do Rossini. Deixa muito like, se inscreve no canal pra gente bater 7 milhões. Vai se inscrever no canal do Renato também. Tá aparecendo aqui na descrição. Beleza? É nóis então. E o primeiro desafio, quando você vai fazer uma curva com seu carro lá, se você vai fazer um drift, como que você faz com o volante? Você vai virar pra direita. Puxa o freio de mão, solta o volante, mano. O volante gira ao lado ao contrário. Ao contrário, é isso, uhum. Né? Isso eu já sei, tá vendo? Faz tudo. É isso aí. Então ele vai fazer a curva, ele gira o volante ao contrário. Ou seja, você faz um... Como pode dizer? Você pega com efeito no volante. Mais isso, ou menos isso, não é? Isso. Então eu quero ver se o Renato Garcia consegue pegar com efeito na bola, galera. Nossa. Primeiro desafio vai ser tentar fazer um gol olímpico de trivela. Pô, que é isso? Trivela pra mim é bagulho de barco, mano. Não. Isso aí não sei. Não é navio, trivela? Aquele bagulho que fica caralho, em cima? Vela. Ah, vela. Tá. Então vai. Trivela aqui, ó. Você pega com a orelha, você pega assim na boca. Trivela, ela faz aqui e entra no corpo. Eu nunca vi isso, mas vamos tentar, ué. Vamos tentar, então. Primeiro desafio é esse. Bora. Mano, eu quero saber se o Rossini é bom mesmo, tá ligado? Todo mundo tá falando que ele é bom. Nossa. Ele é bom, mano? Nossa! Cássio! Mano, não é possível, mano. Todo mundo no campo falou que você é o pior daqui, mano. Ah, não. Você tá ligado que eu já joguei no Corinthians, né? Mentira. Já joguei, mano. Quantos anos você tinha? Eu comecei dos 13 aos 18. Mas você ia tentar ser profissional mesmo? Não, eu já tava jogando profissional. Sério? Aí eu voltei pra ser youtuber, mano. Vixe, mesma coisa comigo, né, galera? Eu tentei ser profissional também e acabei aqui no YouTube. Então bora? Bora, eu acho então. Que esse desafio eu nunca ouvi falar, mas eu acho que... Mas e se eu ganhar? Ganho o quê? E aí? Vou apostar uma chuteira, você quer? Uma chuteira, mano. Pra mim que não é uma chuteira. Não tem uma chuteira, mano. Eu tenho de salão, né? Que é, não tem cravo. Uma chuteira. Então fechou, galera. Se você perder, você vai me dar uma chuteira. E se eu ganhar? O que eu ganho? O que você quer? Eu quero um volante. Te dou um volante. Tem um volante. Então, beleza, eu quero lá. Um volante. Fechou. Bora! Então vou tentar impressionar o Renato e vou mostrar pra ele que Corinthians não é nada, rapaz. Você vai ver aqui, ó. Você não é brabo. Se ele brabo. Tá acreditando que ele joga no Corinthians. Ó, rapaz. Isso é pra me impressionar? É isso aí pra fazer? Ou tem que fazer gol? Tô! Já. É três chances? Valendo o volante, velho. Segunda, hein? Vamos lá. Aí, entra! Não! Por que? Bem que você falou que era o pior daqui, meu irmão. Vou massacrar ele, velho. É isso aí? É isso aí! Chuteira que era vermelha! Vermelha não! Meu Deus! Droga! Vermelha não, pô! Terceiro e último, galera! Sai na frente! Agora eu vou mostrar como que faz isso aqui! Vim do Corinthians, vim da rua, ó! Vocês vão ver, filho. Vamos ver então, galera. Renato Garcia na bola agora, eu quero ver. O cara falou que joga até no Corinthians, mano. Joga até no Corinthians. Se botar ele pra jogar, se botar você pra jogar no time, você joga. Normal. Vai lá, que posição que era? Hã? Que posição que era? Atacante. Então faz gol, pô. Vamos ver se do escanteio ele consegue. Quero ver. Pode ir? Faz drift com o pé agora. Efeito no volante. Pô. Mesma coisa. Vamos ver. É que o meu treinador Emerson nunca falou pra mim fazer isso, mano. Ele mas o Emerson nunca soube nada. Ele quer gol, ele não queria isso aqui. Mas ó, vou mostrar como se faz. Ai. Você viu? Vou tentar mais uma, mano. Mas ainda tá melhor que o time. Mano, de verdade. Eu não sei se eu... Vou esperar, galera.
Vou esperar. Olha lá, hein? Virou o volante, Renato Garcia! Ai, ai, ai! Puta, não é possível! Ah, mais sortudo que tudo, mano! Não acredito nisso, ele conseguiu fazer um gol! Vou perder! Galera, pode comentar aqui que eu... Pra nada, não sirvo pra nada. Terceira e última. Calma, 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 calma. É isso. É isso que eu queria. Tá 1-0. 1-0. 1-0 então pro Renato. Mano, você fez um golaço. Na boca, era impossível de fazer o que você fez. Mano, fiquei triste com você, mano. Você chegou e falou, eu sou o melhor aqui do time. Aí os caras falaram assim, mano, ó, ele é ruim, vai de boa, então eu tô pegando leve. Os caras querem falar demais, querem falar demais. Depois você vê os vídeos do nosso canal lá. Não, os caras falou, é, realmente, é o pior da equipe. Enfim, mas vamos, vamos. Importante é tentar. A gente precisa até encobrir aqui com tela pra não. Pra bola não perder. Vixe, só dedada. Só balão, parceiro. Vamos lá então pro segundo desafio. E esse eu quero ver, mano. Quando você tá fazendo a. O seu girando a. Rodando o carro um monte lá, assim, você fica tonto? Não, mano, não fico não. Não duvido. Não, é, você fica olhando ponto fixo, fica. Fica. Aí como é que você faz pra não ficar tonto? Vira pro outro lado aí, né? A cabeça assim? Não, você. Oh, para, fi! Você para, no meio do bagulho você para. Você vai ficar me rodando pra fazer um gol? Desperto. Legal, hein, galera, mano? Eu quero ver agora. O Renato. Esse foi um dos primeiros testes que eu tive quando eu jogava profissional, mano. Mentira. Era. Eu rodava, fazia o gol e pulava na água com gelo, mano. Era os primeiros testes. Água com gelo? Água com gelo, mano. Eu vou fazer isso, vai que dá certo, vai que eu melhoro. Vai, filho. Então bora, você tá. Começa. Então, ó, seguinte, a gente vai rodar assim. Rodar, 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 rodar e tentar fazer o gol. Eu já tô tonto já, mano. Você vai ganhar de mim porque eu tenho certeza. Você deve ficar rodando o carro lá. Não é, e aí vai chegar aqui e você vai falar, tô, não, ó, tô pleno aqui. Não, não, não é assim não, mano. Vamos, só vamos, bora. Bora então. 2, 3, foi. Ai, meu Deus do céu. 1, 2, 3. Ih, olha. Que é isso? 4. Ele não pode contar. Vai, pode ir. 6. Ele bate a cabeça. São 20 voltas. Meu Deus do céu. 7. Mas ele bate a cabeça. Baixa mais, baixa mais. Eu tô fazendo drift, eu tô vendo a pista aqui embaixo. Tem uma pista. 9. Não dá mais. 8. 10, eu tô perdendo. Não, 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 11. Vai, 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 vai. 11. Então vai, então vai. Então vai, filho, então vai. Vai, não, não, não. Eu acho que fez cena, mano. Fez cena, mano. Cara, a dor. Você deu 10 voltas. Vezes. 10, foi 10? Não, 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 você contou de trás pra frente. Não, mano, foi 10. Uma hora você falou 10, depois falou 6. Não, você tá, foi ficando louco, na verdade. Ó, 1, 2, 3, bora, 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 4, 5, 6, gira, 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 7, 8, 9, 10, estão fazendo drift na cabeça. Nossa, tá verdade. Vai, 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 vai. Viado! Ai, pô, vai ver tempo pra fazer isso, mano. Tô doidão. Tá bom. Caraca. Dá tudo, né? Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vai. 7. Acabou, acabou. Vai, vai, mais 2, 8. Mais duas, mais duas. 9, 10, vai, a bola, vai. Meu pai, amado, o que tá acontecendo, velho? Ah, não, viado, não é possível, mano. Ele é bom, mano. Recuso que eu disse, ele é bom, mano. Cara, é muito ruim. Experimenta esse caso. Tô correndo, socorro. Chama o Renato Garcia com a ambulância, correndo pra me salvar. Salvou? Não. Tô morrendo, velho. Não, isso é você. Segundo, Renato. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129,
6. Ai, meu Deus do céu. 7. 8. 9. Mais um, mais um. 10. Vai, vai, bicudão, bicudão, bicudão. Meu olho tá rodando. Ele não deu. Socorro. Juro por Deus, tava fazendo assim, ó. Deixa eu ver. Tá mesmo, mano? Tá mesmo? Tá. Jura? Tá, porque tá louco. Vai pro hospital, viado. Ele morre. Nossa, mano. Imagina você. Agora eu vou dar uma gorfadinha ali no canto. Você passa mal? Olha isso. É, eu sou ruim, né? Foi difícil, mano. É o que falaram, né? Vai. Nossa, dois, vamos. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vamos. Ai, não. Ai. Ah, agora eu vi que ele joga mesmo. Acertou em cheio a bola, ó. Ficou um ponto de vantagem, né? Aham, 10 pontos, né? Agora então tá bom. Vamos manter a órbita da cabeça aqui. Jesus, nossa. Galera, terceiro e último desafio pra gente matar de vez. Vou fazer o seguinte. Se você acertar a trave, você ganha 5 pontos. Se você acertar o travessão, você ganha 10 pontos. E se você só fizer o gol, é um ponto. Você escolhe. Beleza? Mas pra você ganhar de mim, você vai ter que fazer no mínimo 2 traves. Isso aí. Vambora. Por quê? Eu tô com 10 pontos a mais. Por que 10? Do primeiro episódio. Na primeira etapa, mano. Eu ganhei dele, eu fiz o gol. Mas não valia 1. Então assim, galera, se eu vencer o Renato agora, eu não pago o castigo, tá bom? Empato com ele. Mas se ele vencer... Vou passar uma trave pra galera aí, hein? Vamos ver. Partiu o Renato pra bola, bateu. Bora! Ele não acreditou. O que tá acontecendo, meu Deus? Ele não acreditou. O cara é um mito, mano. Tá rindo, né? Ele tá rindo. Tudo bem. Vamos lá, galera. Eu tenho que acertar o travessão pra empatar, senão já era, velho. Perdi. Ai, meu Deus. Corre, corre! Yeah! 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 Não corre não, filho! Vem aqui que eu quero minha chuteira, mano! Me pega! Eu quero minha chuteira, filho! Se você não pagar, você vai pagar no lugar dele! Não, você já é do mesmo canal, né? Não é o vosso canal? Aí, ó, tá aqui, ó! Tá me devendo a chuteira, filho! Mano, bem que os caras falou que você... Que eu sou o quê? Não, os caras chamam... É, sua primeira pereba? Ruim sim! Ruim cine? Não, pô, não é assim, pô. Não é assim, os caras me chamam diferente. Ah. Sim, não. Brabo. Bom, então assim, Renato. Perdi pra ele, galera. Ó, vai ter que levar lá em casa, vocês dois, viu? Vamos levar, chegar lá, porque... Mano, me manda um catálogo. Tá bom. Cores e modelos. Eu quero a última da Adidas, tá ligado? Quero a última. E assim, como eu perdi... Mas a sua, assim, é bem bonita também, essa aqui, você gostou, rosinha? Mas tá velha, tá aberta. É, eu gosto de assim. Aberta, velha. Bem... Ousada. É. Desafio. Você não tem mais. Castigo. Então será tá. Que eu passo castigo? Não, mano. Não, porque ele quer que vocês levem lá em casa. Eu vou levar, ó. Vocês vão ter que levar então, lá assim, em casa. Então assim, Renato... Ó, vai ter que trazer esse vídeo no canal. Vai ter. Ó, a gente vai lá entregar a chuteira pro Renato, então, de presente, como prometido no desafio. Mas como eu perdi, eu adoro pagar castigo. É uma coisa que eu amo fazer. Castigo, comer mato... Grama, pegar galinha. Que ele falou pra mim. O quê? Você gira lá em cima e ele te empurra lá, daí você vai pra vovô. Não, mano, é muito perigoso isso aí, velho. Não é, o Rossinho já fez coisa então muito vamos. Pior que isso. Que não, mano, vai quebrar uma perna não, ali, velho. Vai, eu sei que você quer fazer isso. Não, mano, não quero. Você quer sim, mano, você acabou de falar. Não, eu quero que você fique de costas e eu quero dar um chutão e vou acertar bem nas costas. Mas então, eu tô doendo, não, velho. Não, mano, é o castigo. Vai lá, qual que é a bola mais dura? Vai aí. Bolada, eu não queria rolar do barranco. Vai. Vai muito forte. Falta respiração, hein? Muito forte, vai, muito forte, vai! Ai, meu Deus do céu! Putz, vindo, ai! Mano, ele deu o chute mais forte do Brasil, galera! Que foi isso, mano? Ai, foi uma bazuca! Que bom de vir! Eu queria bem ali, mano. É mesmo? Valeu, Renato. Obrigado, mano. Galera... Ele amou a me ferrar. É isso aí. Todo mundo ama, não tem como.
Bom, galera, então esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Rebenta de like aqui, se inscreve no canal do Renato. Demorou? Tamo junto, é nóis. Obrigadão, mano. Tamo junto, até o próximo. Estreando o quadro, hein? O brabo aqui, ó. Tamo junto. Valeu, falou!